vocês que são novo por aqui, deixe o seu like, se inscreva no canal, faça parte dessa família, não perca tempo, mulher. Venha fazer parte da nossa comunidade do Instagram, aqui é recheado de muitos conteúdos, tem rotina de uma dona de casa, comprinhas, viagem, cuidando dos filhos, ideias, criatividades e muito mais. Aqui você tá junto e misturado, tá bom? Então, vamos pro vídeo! Bom, gente, aqui chegou umas comprinhas da Shopee, tá? Vão no meu Instagram que eu vou estar lá mostrando pra vocês o código e o link, entendeu? Pra que vocês possam também entrar e comprar seus produtinhos nos preços maravilhosos que tem lá, as moedinhas, tem cupons, tá? Vão lá, porque como lá eu tô conseguindo colocar um linkzinho, os códigos, fica mais fácil, eu ainda vou ainda pesquisar e aprender como é que eu faço pra colocar aqui no YouTube também, tá certo? Então hoje eu vou estar aqui abrindo aqui uns produtinhos. Na verdade, eu já até abri, porque eu fiz um vídeo ainda agora, só que cortou essa parte aqui, né? Tava filmando só aqui e aqui tá cortado. Aí tive que retornar de novo, então eu peço perdão pra vocês que os produtos já estão abertos, tá? Mas aí eu bati até foto lá na comunidade e eles estão embaladinhos. E aqui veio três escovas, meus amores. Três escovas. Essa aqui, ó, ó como ela é, ó. Ela é retrátil, né? Vamos falar assim, retrátil. Vem aqui um reguladorzinho, aonde você pode... Vou procurar, deve estar aqui dentro. Ela vem aqui, um regulador que você pode estar colocando ela assim, ó. No tamanho que você quiser, certo? Pra regular aqui o tamanho da escova. Veio essa aqui também e essa apenas por 10 reais, meus amores, 10 reais. Paguei 11 reais por causa do frete, né? Mas aí, como eu falei pra vocês, eu tive lá os cupons de desconto e mais minhas moedinhas, certo? Então, vão lá no meu Instagram ou então nos próximos vídeos eu vou estar aí botando o link pra vocês e o código, tá bom? Comprei também esses pincéis, de maquiagem, ó. Pra colocar a minha penteadeira, que esses produtinhos que tô comprando aqui já é pra decorar minha penteadeira e pra utilizar também. Aqui veio 20 pincéis. 20 pincéis por apenas 10 reais. Acho que foi isso, se eu não tô enganada, ou se foi menos. Pronto, aqui foram os produtinhos da Shopee, né? Foi na loja Move Mais, todos dois. Produtinhos da Shopee. Passou apenas 2 semanas. Foi 2 semanas, não, gente, mais 3 semanas, quase 1 mês pra chegar. Mas o importante é que chegou e num preço ótimo, porque só uma escova dessa aqui, aqui no meu, onde eu moro, ela tá 30 reais, 20 reais. Só uma escovinha dessa, gente, um absurdo. Imagine essa aqui, quanto é que não tá? Agora a gente vai abrir as comprinhas que eu fiz quando eu fui comprar o suporte da cortina. Vocês lembram que eu falei que não dava pra me filmar porque o vídeo ia ficar muito longo? Então hoje eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz no vídeo anterior, tá? Aqui não foi da Shopee, meus amores, foi da loja física mesmo, entendeu? Uma loja aqui que tem perto aqui da minha casa. Não é muito perto, mas é próximo. Comprei esses depósitos, ainda vou precisar de mais dois, porque pro que eu quero, tá faltando mais dois. Eu vou colocar lá na minha penteadeira e no dia que eu fizer um vídeo mostrando pra vocês, eu ajeitando a minha penteadeira, eu vou mostrar pra que serve. Então, eu comprei esse pote aqui, se eu não tô enganada, ele foi 5 ou 4 reais, né? Eu ia comprar acrílico, mas lembrei que aqui tem criança e aí pode deixar cair no chão e quebrar, né? Então, eu comprei desse de plástico mesmo e não comprei na Shopee porque eu queria muito ver o tamanho, eu queria muito assim que cabesse assim certinho, né? Que encaixasse certinho na penteadeira. Então, esse aqui foi excelente. Tá faltando só mais dois pra mim comprar. Gente, ele não foi 4, não. Ele foi 7 reais. Olha aqui o preço, ó. 7 reais. Cada um. Comprei aqui, meus amores, esse pregadorzinho. Ele vai servir pra mim, pra mim colocar na geladeira ou então no armário de cozinha, né? Pra colocar assim nos mantimentos.
Eu não quis comprar aquele outro de... Pra, é, que são aqueles quadradinhos, retângulos, né? Retangulazinho. Eu não quis comprar porque eu já tive um deles e tinha embalagem que ele não fechava direito. Então, eu não gostei muito daqueles, não. Não sei vocês, mas eu não gostei. Então, eu comprei esses daqui coloridinho. Ele vai ficar especificamente só pra isso. Comprei esses daqui pra mim estender as roupas, me colocar no varal. Porque aqui, meus amores, pregador some, evapora, não sei. Toda vez que eu vou lavar roupa, os pregadores não estão lá, faltou, caiu no chão, minha cachorrinha mordeu, ou então perdeu, eu não sei o que acontece. Mas toda vez eu tenho que comprar pregador. E comprei agora de plástico, porque eu sempre compro de madeirinha e a cachorrinha quando cai no chão, pronto, ela detona tudo. Comprei aqui esse porta biscoito, ó como ele é, ó. Todo com as divisorazinha. Comprei aqui o porta biscoito. Comprei esses potinhos aqui pra me substituir aqueles de vidro do cantinho do café. Por quê? Porque lá os potinhos são muito pequenos. E aí eu coloco o leite, aí sempre tem que guardar o restinho do leite, porque não cabe, né? Então aqui vai dar um pacote de leite, aqui vai dar um pacote de café. E aqui vai dar um pacote de... Acho que não vai dar um pacote de açúcar, mas pelo menos vai dar um pouco a mais, né? E é isso, ó, pra ficar lá no cantinho do café. Pois é, gente, aí vai ficar assim, ó, no cantinho do café, né? Vai ficar assim no cantinho do café, os três lá. É, vamos agora... Comprei também esse suporte aqui, ó, pra óleo. Ele foi R$6. R$6, ó, o suportezinho pro óleo. Tava precisando. O material é bom, resistente. Gostei. Esses potinhos aqui, eu esqueci de falar pra vocês. Foi R$6,50 cada. R$6,50 cada. Comprei o crivo que estava precisando, né? Porque vocês viram que o meu quebrou de tanto, velho, gente. Que vergonha, né? Criei vergonha na cara e comprei. Só achei o preço muito salgado. R$10 esse aqui. E esse aqui foi R$3, né? Não sei se tá certo o preço. Se por aí um de vocês é desse valor mesmo, mais barato ou mais caro, eu não sei. Mas achei um pouquinho salgado, né? Talvez se eu fosse no centro, onde compra mesmo, que a pessoa lá tem muitas opção, talvez eu compraria mais barato. Mas tá bom, tá precisando. Comprei a tauba de cortar comida. Essa tauba, meus amores, foi R$4,50. É, comprei ela porque a minha tauba de vidro, ela faz muita zoada, gente. Pra cortar um peixe, meu Deus, faz muita zoada. Então, eu comprei essa. E comprei essa aqui. Essa aqui, eu vou colocar ela aqui, ó, pra mim cortar. Porque essa tauba aqui, ela... Não sei, eu nunca usei tauba assim de madeira, né? Essa aqui eu já usei e aqui, gente, com o tempo fica tudo marcado de faca. Essa aqui, eu não sei, então eu vou colocar uma assim em cima da outra quando eu for utilizar, né? Comprei as duas. A de vidro, a minha tábua de vidro, eu já tô com uma ideia aí pra ver o que eu vou fazer com ela. Esses daqui são os porta-macarrão. Ah, tá. A tábua foi R$4,50, essa aqui, R$4,50. E essa aqui foi R$15, a de madeira. Comprei aqui esses três potinhos pra colocar macarrão, porta-macarrão, né? Pra fazer macarronada, sopa, essas coisas. Foi R$6,50 cada um. O material, gente, eu gostei, ó. Ele é molezinho. Ele não é aquele plástico duro, assim, ele é um molezinho. Gostei. E por último, mais pregador, porque como eu falei pra vocês, estava precisando de pregador. Então, meus amores, é só, né? Foi só essas comprinhas mesmo. Eu fui, gente, pra comprar somente o suporte pra cortina. Comprei, como eu mostrei pra vocês aí no vídeo anterior, comprei. Como não deu pra me mostrar pra vocês essas comprinhas aqui no vídeo que eu postei, ia ficar muito comprido, muito longo. Então, eu estou fazendo esse vídeo aqui pra mostrar pra vocês as comprinhas. E agora a gente vai ajeitar o rodapé
que eu mostrei para vocês que a gente vai colocar a porta de vidro e precisa de ajeitar lá o rodapézinho, né? Então a gente retirou o rodapé e agora a gente já passaram o gesso e eu vou mostrar aqui para vocês também. Então espero que vocês tenham gostado das comprinhas, que tenha incentivado aí vocês, tá? A tá comprando também pra sua casinha. Não dá pra comprar tudo de uma vez, meu amor. Compra um potinho, compra um crivo, compra uma tauba. E assim, gente, daqui a pouco sua cozinha, sua casinha vai estar recheada de tanta coisinhas lindas. Outra coisa, sobre a Shopee, vão no meu Instagram, tá bem aí? Eu vou lá botar o código, o link, e vou explicar pra vocês como vocês fazem pra... Faz, né, pra comprar, pra ter um descontão, pra o frete sair bem bacana pra vocês, tá certo? Vão lá, conversa comigo. Futuramente eu vou estar colocando aqui também no YouTube o link e o código pra vocês entrar diretamente, tá? Então bora lá ajeitar esse rodapé que eu já estou ansiosa pra essa porta de vidro. Gente, a gente vai usar aqui gesso, né? Tem a espátulazinha aqui, a gente vai usar gesso pra cobrir aqui, ó, esse pedalzinho ali, porque tinha um rodapé. A gente tá tirando os rodapé pra poder, quando vir a porta de vidro, ela correr, né? Vai ter que ter um negocinho aí que eles colocam pra poder ela correr pra lá e a outra pra lá assim. Então a gente vai ter que colocar agora, passar um gessozinho branco. A gente ia passar cimento, mas aí ia ter que passar cimento, pintar e tudo. E o gesso, como já é branquinho, vai já combinar com a paredezinha ali. Que tortura! Achei que com eles eram fofos e legais. Thank you.
gente, o resultado foi esse aqui. A gente teve que tirar. Teve que tirar esse negocinho aqui, ó, pra poder ficar só assim. Por enquanto, a gente vai deixar assim. Depois o rapaz vai vir pra fazer um acabamento melhor, né? É, porque aqui vai passar um vãozinho pra poder a porta correr, né? A porta de vidro. Vocês estão entendendo, né, o que eu tô falando? E aqui também, então meu marido tirou o rodapé só pra poder o vãozinho ficar bem encostadinho na parede. Sendo que com o rodapé não iria ficar, né? E aí quando o rapaz vier fazer a pintura na parede, ele vai nivelar essas coisinhas, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Deixa o seu likezinho, gente, pra ajudar aí o canal a crescer, a chegar em mais outras pessoas, tá bom? Deixa o seu likezinho, se inscreva no canal, faça parte dessa família, tá bom? E é isso, gente. Gratidão por vocês estarem aqui e ter ficado comigo até aqui, certo? Até aqui o finalzinho do vídeo. Tchau. Até o próximo vídeo. Deixa